Gente, muito boa noite, começando mais um novo vídeo de Valiant Hearts The Great War, apresentado por mim, Tropical Angel. Peço desde já que deixe um like, aperte o botão de inscrição para mais detonado. Vamos começar com o ano de Vimai. While Carl was about to finally make it back home, Freddy was joining the Canadian troops stationed at Vimy. In the sky, George, a British aviator from the Royal Air Force, was spotting the German positions for artillery support. On this day, Canadian troops led the charge. Esse aqui tem entre 15 e 5. 15 e 5. Go!
gente acha o segundo colecionado. Não sou ninguém não, brother, porque eu buguei essa ferramenta pra quê? Ah, entendi. Manivela. Cadê a manivela? Aqui é a manivela. Negro não, nem branco. É um guardião normal. Grupo de pessoas.
bandeira vaga, galera. É nós, mano. Porque estamos brothers. So many failures and sacrifices. The Canadians finally managed to take the hill back from the Germans. The United States' entry into the war grew more certain by the week. The last letter from Freddie's younger brother confirmed his country's newfound eagerness to join the fight. O que é? O irmão mais novo dele entrou na guerra? Eu não reparei. Bom, fica no próximo episódio. Muito obrigado. Eu não duvido nada que já morreu. Gente, obrigado por assistir. Fiquem com Deus. Alguém morre dos dois. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.